strange disease that petrifies your body seems to be going on. That doesn't come by me. You curious about any of them? Atualmente tô level 45, terminando aqui para ir pro outro mapa. Deixa eu ver o que aqui a gente tem que fazer aqui, uma coisa fácil. Essas plataformas deveria ter um jeito de deixar uma música de fundo quando eu tivesse com o microfone desligado, sei lá. Quer dizer, deve ter, eu que não sei mexer ainda, né? Porque meu microfone aqui, eu tô no trabalho, então pode ser que faça os barulhos aí que não deveria fazer. Aqui é o meu castelo, ó. Farmando pra ver se eu consigo evoluir logo. Deixa eu ver o que eu fiz. Tem que mandar logo. Pegar um cavalo. Deixa eu ver aqui. Deixa
É, galera, desculpa aí o barulho que tiver aí. De um cavalo. Vai ter cavalo por aqui, bicho. Vamos encontrar cavalo nesse mapa. Aqui tinha. Vai vir à tarde? Vai? Alô. Quer dúvida aí, vocês podem falar aí. Porque eu nem sei se tem gente assistindo, não sei como é que mexe nisso.
Não, não queria entrar aí não. Cara, eu vou ter que ir lá no, na primeira cidade, velho. Lá eu sei que tem. Ó, um cavalo aqui, ó. Rapaz. Vou pegar esse cavalo aqui. Precisava de um açúcar, mas tem açúcar todo, e açúcar é caro pra caralho. No limite. O nome desse daqui vai ser Boia, só pra. Tô fazendo live aqui pra um aplicativo aqui. Parece que tem umas coisinhas que tem que fazer aqui para poder sair desse mapa aqui. E eu não tô sabendo o que tem que fazer. A câmera aqui, ó. Assim, pra testar aqui. Assim, o que eu tinha que fazer aqui?
Rapaz, mas não sei como fazer isso aqui. E tu sabe qual. Deixa eu ver aqui se tu vai poder me ajudar, peraí. Ah, eu tenho que mandar 5, velho. É isso? E aí, bonitinho? Ah, desculpa aí. Tu é fraco, né? Deve ter dado lance antes, né? Esse aqui é meu rancho agora. Deixa eu mostrar pra vocês aqui meu castelo. Esqueci minhas plantações. Tem que colher aqui, mas ainda tenho muita. Tô fazendo uma live aqui, ó, no aplicativo do Free Fire. Meus cavalinhos, seus meus cavalinhos, mostrando pra galera meus cavalos, meu rancho. Tá, agora deixa eu ver o que eu tenho que fazer. Esse é o Black Desert Mobile.
Segue aí, galera. Quem estiver assistindo a live aí, segue aí. Dá uma força aí, meu primeiro canal. Have you heard of crazy scientist Marnie? He wonder they're monsters. Watch where you go. Quanto? Dá pra vender cavalo, é? Ah, mano, vou colocar uns cavalos pra vender. Eu tô cheio, tem um monte de dois aqui. Hã? Eu deixo em automático, tá? Os mais eu vou mal mesmo nas dungeons. Nas missões eu deixo em automático. Mais fácil. Mas se você quiser, só desativar o automático e botar normal. Segue aí, galera. Quem tiver na live aí, segue aí para fortalecer. Se tiverem alguma dúvida, eu vou ensinar vocês a jogar esse joguinho aqui. Só baixar no celular aí e seguir a live. Esses jogos RPG assim, eles só começam mesmo ao jogo em si
Depois que você já começa a estar forte, né? Nesse início aqui do jogo é mais tutorial e essas coisas automáticas, essas quests automáticas, que é pra você fazer seus itens, tá entendendo? Pegar, upar suas skills. Os últimos mapas que são os mapas nos PVP. Kepler is suffering as well. These incidents are on. First, go to OZ. Viu ali meu cavalo voando? Ele é mundo aberto, você tem que craftar madeira, tem que minerar, tem que montar sua vila e fazer as quests ficando forte. Dele mesmo da caixa, mas não tem dinheiro. Três, olá.
R$12.
Oi, boa tarde, tô. Tudo bom? Quem puder seguir aí, precisar de qualquer dúvida. Só me perguntar qualquer dúvida aí, tô aqui pra ajudar. Eu deixo ele no automático farmando assim, porque eu tô no trabalho, entendeu? Aí facilita muito pra mim deixar no automático. Mas nas dungeons, normalmente eu tiro automático. Esse aqui é meu castelo. Eu sempre tenho que estar por aqui para fazer esses meus trabalhadores aqui, ó. Eles não podem ficar parados, entendeu? Então eu sempre tenho que estar olhando eles aqui para fazer com que eles sempre se mexam. Tá nível 4. Ah, desculpa. Deixa eu baixar aqui. É porque eu tô jogando. É a primeira vez que eu faço live por aqui, entendeu? Na verdade, eu nunca fiz live. Então, me perdoa aí. Eu tô aprendendo aqui ainda como vai ficar do melhor jeito. E aí eu tô no trabalho também. Eu tô no trabalho, então às vezes vocês vão ouvir eu atendendo aqui. Boa tarde, Gabriel, tudo bom? Então, vamos lá no pub. Vou te ajudar. A contribuição, meu brother, é aqui, ó. Deixa eu ver se eu lembro. Eu comecei o jogo também faz pouco tempo, entendeu? Eu comecei o jogo essa semana. Vamos devagar aqui pra eu ver. Acho que eu vou ter que voltar lá.
Pô, galerinha, se vocês puderem me seguir aí, tá ligado? Meus primeiros seguidores, eu vou ficar feliz. Deixa eu ver aqui o pub, vamos lá. Contribuição é essa daqui. Então, tá vendo só? Aqui, ó, toda vez que tu vai fazendo as quests, tu vai obtendo XP pra ter contribuição. Tu ganha ponto de contribuição toda vez que tu sobe esse level aqui, ó. Por exemplo, tá vendo, ó? Aqui eu vou ganhar 5, eu vou pra 25 de contribuição. Então tem que fazer todas as quests, mano. É só quest mesmo pra conseguir contribuição. Tá lá, ó, 20 de 109. Por enquanto, eu só sei assim. Mas se eu souber de algum jeito diferente, eu posso falar pra você. Na verdade, foi o dia que lançou, né? Faz acho que 3 dias. Tu não pode comprar muitos. Muitos trabalhadores caro justamente por causa disso, entendeu? Por exemplo, esse roxinho aqui, ó, eu poderia pegar ele, mas ele tá custando 8 de contribuição. E pelo que um amigo meu do clã disse, essa contribuição a gente vai precisar muito depois, entendeu? Então eu parei de contratar. Eu tô com 13 só por enquanto. Tem 13 aqui que não tá fazendo nada, mano. O que esse bicho tá fazendo ali? Ah, os caras do meu clã, eles estão tudo acima de 2.000 já, pô. Eu que fiquei pra trás. Eu fui no shopping ontem, levei meu filho pro shopping ontem pra ver o Papai Noel. E só esse tempinho de ir lá, meus amigos me passaram. Eu vou tirar uma dúvida aqui com eles aqui, peraí, rapidinho. Ei, galera, nesse node aqui, como é que funciona? Eu tenho que ter quantos trabalhando e quantos esperando para trabalhar? Como é que funciona isso aqui? Aham. Certo. Bota fé. O meu, baixa aí, pô. Baixa aí que eu não vou baixar por aqui não. Pera aí que eu vou só aqui na frente, tá chovendo, Radão. Eu tô na live agora eu sou streamer. Voltei. Agora eu sou streamer, agora eu faço live de esse joguinho aqui.
Black Desert. Ah, bato fé. Aí, porra, mas aí eu vou ter que fazer, vou ter que contratar muito trabalhador, né, velho? Não sei se é mais XP, mas mais drop eu tenho certeza. Ô Eduardo, mais 1.400 tá bem já, hein? 1.350 tá bem já, não tá ruim não. Também, tô falando com os dois, mas vou mutar aqui, aí eu vou falar e desmuto aqui. Tem 8, 7, 7. Tem 8 agora, entrou a Paloma Mello. Oi Paloma Mello, tudo bom? Quer dizer, na verdade eu não sei como é que funciona isso aqui, mano. Ninguém tá me seguindo, então acho que os caras não estão gostando não da minha live. Não, tô fazendo pelo Boia. Eu vou compartilhar no Face aqui, pra ver. É, dá pra compartilhar no grupo? Acho que dá, né? Deixa eu tentar aqui pra ver. É, eu vou lá já já. Tô terminando umas missões aqui pra pegar elo. E vou lá. Não, acho que não dá. Eu vou compartilhar no feed aqui. Eu compartilhei lá no feed lá, dá uma olhada lá. Então, Eduardo, eu acho que tu tá esquecendo de upar tuas skills, mano. Com certeza. Ou as tuas skills, tu tá toda hora upando as tuas skills assim, ó. Oi, pois não. R$ 40.
Voltei, galera. Tava atendendo aqui na loja aqui, desculpa aí. Pois é, Eduardo. Tem mais alguma dúvida aí? Só tu falar que eu vejo o que eu posso te ajudar. Eu acho que tu não tá, ó. Tem que evoluir as skills. Oi. Bora, chama aí. Tem que... Eu tô falando com a galera do clã aqui no Discord também, tá? Tem que evoluir as armas. Ó, minhas armas tá mais 17, mais 16, mais 15, mais 18. Isso aí é o que dá muito... Muito do CP. Tem que evoluir teu Black Spirit. Toda hora que tu tiver algum item que tu não vai usar, tu dá pro teu Black Spirit. Que o Black Spirit dá muito CP também. Ele dá umas skills extra. Tu tem que evoluir teus cavalos. Ó, meu cavalo ele tá tier 2 com level 6. E ele me dá 2% de crítico. Tá vendo? Então essas coisinhas, velho. Mano, as skills tem que upar tudo. Eu também upo tudo porque eu não sei. Vai ter alguma hora que tu vai precisar fazer outro tipo de combo. E aí pelo menos a tua skill já tá upada. Porque o level 40, eu acho que eu tava com 1500 de ataque. Tu não tá muito longe não, pô. Tá perto, tá fácil. Tem que fazer, ó, as skills separadas que tem. Não sei se tu já tá fazendo. Toda vez que tu vai num bonequinho, que ele tiver com exclamação verdinho em cima da cabeça, ele tem uma quest diferente. Uma quest paralela daquela quest que tu já tá fazendo. Então é primordial fazer isso, entendeu? Cavalo novo pra tu upar é assim, ó. Vou te mostrar aqui. Tu vai no acampamento. Tu quer que eu pegue um cavalo? Já sabe pegar cavalo? Se tu quiser, eu te mostro como é que faz pra pegar cavalo. Vai no acampamento. Aí tu vai no teu estábulo. Manage. Aí, por exemplo, eu quero pegar esse daqui, ó. É tier 2, level 5. Pera aí rapidinho, Lucas, só pra fazer uma coisinha aqui, rapidinho. Aí, ó, tu vai aqui, ó, e aí tu take out. Pronto, take out, tu tá montado nele. Aí tu começa a jogar só com ele, tá entendendo?
Qualquer coisa que tu tiver fazendo no mapa, ele vai estar pegando XP. Tudo. Tu andando no mapa, ele tá pegando XP. Tu matando mob, ele tá pegando XP. Tu evoluindo arma, ele tá pegando XP. Tudo, entendeu? Já, Lucas. Pode chamar. De nada, mano. Precisar é só falar aí. Vamos pro 3x3. O que é que tem que fazer aqui? Caralho, maluco. Que estonzinho demorado esse. Tem que focar o cara que tá com mais ponto lá, mano, na cabeça dele lá, se ligou? É matando ele, a gente pega os pontos dele, pô. Fica junto, pô. Separado não. Cadê vocês, porra? Dá um help aqui. Ah, perdemos por pouco, mano. Mas foi massa, foi massa.
tem que rodar lá as coisas lá, Eduardo, pra conseguir os itens roxos. Mano, tem que ficar perto, tem que ficar junto, entendeu? Vem, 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 vem. Caralho, o gigante me pegou. Ixi, tá o gigante e o guerreiro junto. É foda. Eles vão combar junto. O gigante e o guerreiro. Fica aqui longe. Caralho, mano, esse gigante é ridículo, mano. Ixi, o gigante dele gruda em mim, já era. Que é isso? Né? É porque a gente tá destruindo as coisas, pô. É. Eles são burros. Não, quando gruda o gigante e o coisa, mano, pode correr, tá? É tu que tá fazendo os pontos tudo. Eu só congelo eles e saio correndo. Fica perto, mano. Ah, morri. Como é que essa skill tua aí que tu fica curando todo mundo? Que porra é essa? Ah. Ganhamos, aí. Show de bola. Muito bom isso. Mano.
faz a mesma coisa, pô, troca, tá ligado? Tá na hora já, pode ficar. Eita porra! O que foi isso, velho? Toda hora tem um gigante, a gente não pode fazer dois magos não, tem que ter um gigante, vai. Tô no X1 aqui com uma. Com uma maguinha aqui, maluco. Vem aqui do meu lado aqui onde eu tô aqui, ó. Rápido. Matar a maguinha que tá 42 aqui. Vem. Vou congelar ela. Bora. Ah, o gigante chegou. O gigante te matou também? Mano, esse gigante tá foda. Ah não, o arqueiro que matou. Mas o gigante ele acaba com a minha play, mano. Aí, porra, quem foi que matou? Pega arqueiro aqui, ó. Olha o gigante. Pega o arqueiro lá. O arqueiro tá com 124, mano. Só o arqueiro. Corre, meu Deus. Mentira que tu morreu, mano. É que ele matou o Mitsuru. Ah, agora foi. Ah, mas tem uma Valkyria. A gente tem que ter três coisas também pra fazer, pô. Fazer de três classes diferentes, entendeu? Agora eu vou falar pra vocês. Eu não curti muito essa câmera pra fazer PVP, não, sabia? Muito perto, mano, uma da outra, tá entendendo? Congelei. Vem.
Fugir lei. Vem, mano. Não, mano. Não, mas ela é muito perto. Trabalho já já. Valeu, galera. Eu vou sair aqui. Não, pode falar, pode falar. Valeu, galera. Eu vou sair aqui, tá? Mais tarde eu volto aí.